Mais uma vez a Cozinha dos Tronos está aqui no jantar da Ordo Draconis. Mais uma vez nos convidaram e desse ano o evento está maior. O evento está... Tô tocando as trombetas do Juízo Final ali atrás. Não, essa teoria já caiu, infelizmente. Era uma teoria que eu levava do Game of Thrones, mas foi deixada pra trás. Enfim, Ferreiro tá ali modelando uma faca, né? Daqui a pouco a gente vai mostrar um pouquinho da conversa que a gente teve com ele, um ferreiro iniciante, mas tá fazendo um trabalho muito legal aqui no Jantar da Ordo. O acampamento aqui montado novamente, comemos uma carne, comemos uma sopa, um pão. Tá maravilhoso, o evento esse ano ele foi organizado com uma proporção maior. Teve mais, em relação ao ano passado, tem mais 100 pessoas. Então, tipo, dá pra ver que o meio medieval aí só tende a crescer. Duas bandas, dois palcos, altas brincadeiras. Daqui a pouco vocês vão ver eu e o Guilherme se matando. Já que nem todos de vocês puderam vir aqui, a gente encontrou uma fã do canal. Infelizmente eu não perguntei o nome dela. Me desculpa, você que tá vendo, me desculpa de verdade. Mas então pra você que não veio aqui, fica pra próxima. Mas vamos acompanhar um pouco do evento aí, como que foi esse jantar da Ordo, que está sensacional. Eu almejo muito fazer um evento como esse um dia na Cozinha dos Tronos. Nesse ano aqui no Jantar da Ordo tem o ferreiro. No ano passado, na verdade, eu cheguei a falar, né? Acho que tinha uma bigorna ali e eu cheguei a falar, ah, daqui a pouco vai ter um ferreiro e tal, mas não tinha. Nesse ano teve o ferreiro, eu tô aqui com o Bruno. E aí, Bruno? Beleza? Tranquilo. Você foi convidado aí pra forjar, o que você tá fazendo aí? Então, hoje a gente começou forjando uma ponta de flecha, né, histórica, falando, ela é própria pra fazer perfuração de armadura. Ah, é pra perfurar a armadura, então. Por isso que ela é bem comprida, diferente do perfil que a gente tá acostumado a ver flecha Robin Hood, que é um triângulozinho. Entendi. Né? Então, e ela é arco longo inglês? Arco longo inglês ou qualquer outro, mas... Tá. Caraca, é realmente... Europeu em geral. Uma bala. Isso aqui é uma bala, cara. Então essa foi a primeira que a gente tá fazendo, aí agora... Começar aqui, ela tava quadrada, né? Aí eu tô dando formato pra começar a fazer uma faca aqui. Então você pega a barra, uma barra do que isso aqui? Isso aqui é uma barra de aço. De aço mesmo? Aço 1020, mais ou menos. E aí você começa dando o formato dela de leve, depois vai... É que a gente já entrevistou um ferreiro aqui, só que foi num evento, assim, ele não tava com a forja na mão aqui, okay. Entendeu? Uhum. Então a gente só conversou por cima. Então o processo é você vai esquentando, aqui a gente conhece acho que por filme, né? Ah, é? Então, o processo é... A gente não sabe, assim, de fato, né? O processo é ir lá na forja, esquentar... Quando esquenta, o metal ele fica mais maleável. Aí a gente consegue moldar ele de frente como se ele tivesse frio. Aí começa, na verdade, usando uma mais potência, por isso que é uma marreta maior. Sim. Aí a gente vai usando outras menores, que nessa daqui, ó, que ela tem 1,5 kg, essa tem 400 gramas. Entendi. E aí a gente vai, quanto modelando. Menor, modelando, tem mais controle, né? Entendi, e você vai fazer uma faca a partir daqui. Isso. Chega um momento que você tira um pedaço dela ou isso. Você vai mantendo? Não, é... Vai afinando? É, vou dando formato, depois... Fazendo a. Moldando a área do corte. Do corte. Depois aonde vai encaixar o cabo tem que ser mais estreito também. E aí depois a gente corta. Entendi, vai cortando. É, pra e ir separar, porque a barra é. E o cabo você chega a fazer também? Também. Ou... Porque aí o cabo é madeira, o processo vai fazendo é. Fazendo acabamento. É.
A madeira legal. É mais fácil de trabalhar porque ela não é tão dura. E quanto tempo mais ou menos dura pra você fazer uma faca? Bom, eu tô estimando mais ou menos, acho que umas 3 horas. 3 horas? Eu achei que era mais, cara. É, pelo menos pra desse formato inicial. Sim, né? Entendi. É, o trabalho finalizado vai uns dias. Ah, acho que vai juntando tudo, deve estar perto de umas 30 horas. 30 horas, legal. Desde moldar, fazer esse acabamento mais grosseiro, polimento, corte, fazer cabo, deve dar mais ou menos por aí. Bem dizer, bacana. Arredondando uma semana. Espada você já arriscou? Ainda não. Ainda não. Estou estudando pra isso. Entendi. Você tá fazendo há quanto tempo isso? Ah, estudo, tudo junto, deve estar quase um ano já. Um ano? Eu tô lendo muito, pegando material, né? Pra... Ah, exige bastante estudo, né? É. Nossa, imagina. É... A gente, com a cozinha, a gente tenta buscar lá na Idade Média mesmo as receitas, e é difícil. Mas acho que o nível de conhecimento que você tem que ter pra você forjar alguma coisa, independente da época, independente da técnica, deve ser, nossa, muito difícil. Muito difícil mesmo. Aqui você tem outra... Ah, essa aqui tava usando pra dar o formato do lado de dentro da... Do lado de dentro da flecha. Então a gente tava usando isso aqui pra ajudar a dar o formato. Ah, você interno. Coloca outro pedaço de metal pra ir dando o formato pra ela. Pra ajudar, porque a ponta aqui é muito grossa pro tamanho da flecha que a gente tá fazendo. Legal. Você acha que você consegue dar pelo menos o formato da faca ainda hoje? Ah, sim. Dá? Sim. Então depois a gente volta mostrando aí como que tá a faca. Beleza. Mas por enquanto, muito obrigado, parabéns pelo trabalho. Agradeço. Espero que no ano que vem você esteja aqui já formando uma espada. Eu acho que com um estudo, essa, né, é a ideia. A gente consegue. Beleza. Valeu. Obrigado. Estamos aqui com ele, comendo uma pera Scald. Muito medieval. Como é muito medieval. Tem várias frutas lá, se você quiser pegar uma, maçã. Eu peguei, eu comi pão, bastante carne. Aliás, pão já é começo... Pão é muito medieval, né? Eu comi carne em cima de um pão, o que é mais medieval ainda. Com certeza. E já começa o elogio, a gente vai comentar aqui com o Scald o que ele tá achando do evento hoje como convidado. Eu começo dando um elogio que... Tem bastante comida. No ano passado eu fui comer carne, eu senti um pouco de falta. Mas tá lá, se eu for lá agora, eu posso comer, sei lá, 1 quilo de carne. Tem lá, tá bem servido, tipo, muito servido, né? Tá bem farto. A coisa que eles melhoraram em relação ao ano passado foi a reposição de comida. Reposição de comida. Tá muito mais rápido. Tá mesmo.
realmente. Não vi faltar pão, não vi faltar nada em cima das mesas, frutas tá à vontade, bebida, então a fila tá correndo muito rápido. É que no começo do evento tem muita fila, você chega lá e assusta. Mas é o que eu já falo nas resenhas, não vai com pressa. Se você, na hora que a fila abre, vai lotar. Se você esperar uma hora pra comer, você já vai muito tranquilo, boa, tranquilo. Pega sem fila nenhuma. É que também a galera anuncia ali, tá tendo... É. Tá liberado, o pessoal vai em cima. Apesar de dos organizadores terem falado que tem 100 pessoas a mais aqui, eu acho que esse ano tá fluindo tudo, acho que a preocupação de ter mais pessoas, acho que fez essa fluidez acontecer de uma maneira orgânica, vamos dizer assim. Tá correndo tudo bem. É, porque o espaço sempre existiu, né? O que eles estavam ganhando experiência. Sim. Pra conseguir acomodar mais pessoas. Sim. Porque a fórmula é uma fórmula que vários eventos medievais seguem. Eles estão seguindo essa mesma fórmula, que é comida à vontade, bebida à vontade, as atrações acontecendo em vários lugares ao mesmo simultâneo. Tempo. Óbvio que precisa de toda uma logística pra fazer isso funcionar. E durante esses 4 anos, acho que são 4 anos que eles estão fazendo esse evento, eles foram ganhando experiência nessa logística e agora eles estão ponto redondo. Ó, eu vou falar pra você, eu acho que cabe mais gente aqui. É que tá assim, tá confortável. É que nem no ano passado. Tava confortável, botaram 100 a mais. Tá confortável ainda. Então eu acho que ainda cabe um pouquinho mais de pessoas, né? Mas eu acho que tá o ideal, né? As bandas rolando, eu tô admirado. Como que é o nome da banda? Folklore. Cara, eu tô admirado. Os caras mandam muito bem. Eu filmei aí um pessoal tocando. Sensacional. Acho que é a primeira vez que eles tocam aqui no jantar. Aqui? Cara, sensacional. Eu fiquei chocado. Vai ter algumas músicas que a gente não vai poder exibir aí por causa de direito autoral, se não corta o nosso vídeo. Mas se vocês verem eles fazendo show por aí, vá atrás que vale muito a pena. Não, mas não é a própria música. É um cover da música. Acho que pode. Não, acho que não pode. Acho que eles barram. Bom, a gente pode tentar. Se aparecer, apareceu. Se não aparecer, não apareceu. Né? Era Blind Guardian, tá? É. Ah, vocês querem saber o que era? O Clor tocou vários covers de Blind Guardian. Blind Guardian, é. Então, eu vou finalizar aqui. Vamos comer? Tá tarde já, na verdade? Tá cedo? Pra mim tá cedo. Tá cedo? É pra nós tá tarde. Eu acordei cedo hoje. Eu vou embora, eu vou pra Atibaia, pra minha casa. Mas, cara, de novo, pra quem não veio, venha. Eu acho que o pessoal da Urdo sabe organizar um evento assim com primor. Acho que agora eles bateram o martelo. No ano passado, acho que a questão da comida pode ter dado uma, mais ou menos assim, né? A questão de reposição e tal, como você falou. Mas esse ano tá sensacional. Tanto que a gente nem conseguiu falar com os organizadores. Tá tudo fluindo bem, mas os caras estão correndo atrás. E se você quiser saber com mais detalhes o que o Scald achou do evento, o que a Renata achou do evento, só entrar lá na cena, que vai estar lá, tudo explicadinho, tudo direitinho, o que foi bom, o que foi ruim, os pontos fracos, os pontos fortes. www.cenamedieval.com.br Que raça, eu não sabia se era .com ou .br, mas tamo aí. Muito obrigado, Scald, novamente. Valeu. Até a próxima. Até a próxima. Até a próxima, vamos curtir a festa.